Você tá onde? Eu também, meu filho. Papai já tá indo pra casa já. Eu perdi o voo. Tô, filha, porque eu perdi o voo e o voo que eu perdi, ele caiu o avião. Você tá vendo a notícia, não? É. Deus é muito bom, filho. Ah, papai te ama, tá? Eu te amo muito. Tá bom? É. Fique com Deus. Qual?